acredito que a pandemia veio mostrar quem faz a diferença. Eu acho que toda entidade de classe, se ela não fizer a diferença, ela não tem razão de existir. Então aqui a FIENG foi muito focal, né? A gente focou no humanitário, a gente focou nas ações que protejam as indústrias nesse momento, e a terceira etapa são o que, que a gente pode mudar no ambiente de negócio que podem transformar pós-pandemia para que haja uma retomada mais rápida. Então esse é o legado que a FIENG está deixando da crise. É, primeiro, atingir pontualmente e resolver pontualmente os problemas humanitários. Dois, resolver pontualmente os problemas das indústrias ali naquele momento. Pedindo leis, medidas de salvaguarda, MP936, teve uma ampla participação da FIENG. E eu poderia, a FIENG já, entre governo federal e estadual, ela já apresentou mais de 400 pleitos para mitigar os problemas das indústrias no curto prazo, 400. Desses, a gente já tem quase 100 atendidos. Quer dizer, quase 100 mudanças pontuais de legislação para preservar emprego, para preservar indústria, para preservar a atividade econômica nesse momento.